bom dia! Muito obrigado pela sua audiência, pela sua atenção. Um especial bom dia a você, que sempre nos prestigia. E claro, somos todos apaixonados aqui pelas duas rodas, eu e você. E aqui estamos em mais um programa 100% Moto. Momento Moto está no ar. Nosso assunto aqui, é claro, é motocicletas. Então, sem perda de tempo, vamos conferir as matérias que fizemos especialmente para você, que eu sei que curte o mundo das motos como a gente. Mais leve e mais potente, a nova aventureira da marca alemã, a BMW F900 GS, conseguiu saltar do turismo para o enduro. Segurança aqui é o que realmente importa. Veja como é fácil seguir a gente e pilotar da maneira correta e consciente. Todo motociclista gosta de aparecer na foto com a sua moto. Confira hoje se desta vez você foi escolhido para a nossa galeria. E tudo que gira no mundo das motos. E o processo de restauração de Nossa Senhora Italiana, que é a avó de todas as scooters, continua num gostoso passo a passo. Agora iremos para a funelaria e a pintura. Mas antes, vamos relembrar como tudo começou com essa nossa icônica Vespa. A história da Vespa está intimamente ligada a Piaggio, uma fábrica italiana que produzia locomotivas, vagões de trens e aviões de combate, que no pós-Segunda Guerra Mundial encontrou uma Itália devastada e com as suas estradas precárias. Enrico Piaggio, filho do fundador, decide com sua equipe criar um veículo barato, robusto e confortável. Mas suas exigências não paravam aí. Tinha de ser de fácil utilização por homens e mulheres, carregar um passageiro e não permitir que as roupas do piloto se sujassem. Assim, no ano de 1946, surge a Vespa, com o logotipo Piaggio e a marca Vespa no escudo, esta já em fabricação em série. O sucesso foi imediato e absoluto. O simpático scooter caiu nas graças da mídia e dos consumidores. Afinal, todo mundo queria ter aquele pequeno veículo que viria a ser um grande símbolo da cultura italiana. Os anúncios publicitários da época exortavam a praticidade e o uso por mulheres, numa combinação que deu muito certo por longo tempo. Não só na publicidade, mas no cinema também fez história. O filme Férias em Roma, no ano de 1952, com Audrey Hepburn e Gregory Peck, deu à Vespa uma aura de glamour e cosmopolitismo que nunca mais a abandonaria. Da década de 1940 para cá, os modelos evoluíram, mas o charme da pequena scooter continua inalterado. A Vespa marcou várias gerações e a venda de mais de 15 milhões de exemplares comprovam sua notoriedade mundial. Conhecida como símbolo de liberdade e utilizada por pobres, ricos e outros descolados, tornou-se mais que um meio de transporte revolucionário. Transformou-se num fabuloso ícone italiano. Desta vez, o próprio Paulinho da Motal fez a entrega das peças desmontadas da nossa heroína para outro artesão, o Leandro da Estúdio Garage. Aqui o encontro de gerações, dois restauradores da lata e, em comum, a paixão pelo trabalho bem feito. Paulinho, quais são as recomendações para o Leandro? Na verdade, lançamos esse desafio para o Leandro, que é a restauração dessa Vespa, uma Vespa ano 1959, um ano assim icônico. Sim. E existem alguns desafios técnicos, tá, que eu acho que o Leandro vai ser capaz de superar. Tem algumas características assim básicas, que seria a reconstrução do fundo, tá, e a preservação de alguns detalhes estéticos que realmente define todo o design final dela, né, que é importante, né, a preservação desses detalhes. E aí, Leandrão, você vai encarar esse desafio? Tino, com certeza, vai ficar zero.
Sim, o fundo ou assoalho está em péssimas condições e foi horrivelmente reparado ao longo desses anos. Rebitaram travessas de metal na parte de baixo e tudo isso terá de ser removido. Pessoal, olha que interessante. Ela teve diversas camadas de tinta nesses anos todos. E nós chegamos à cor original, que é o verde que ela vai voltar a ser. Que verde que é esse? A cor mais próxima é o verde Caribe. E agora, mãos à obra. A tinta velha vai embora e a lata original desponta. Os processos de lixar, bater lata e repuxar na spotter farão parte desta nova fase que culminará com a nossa Vespa pintada na cor original. Tudo como saiu de fábrica lá na Itália em 1959. É aguardar para ver. Curtir a paixão por qualquer tipo de moto é cultuar a nossa própria história. Restauro de motos, você só vê aqui no Momento Moto. É claro. Agora atente às nossas dicas de segurança. Siga a gente e não se acidente. Deixe seu ego em casa. O excesso de confiança pode levar a um acidente. Trânsito não é brincadeira e moto não é brinquedo. Não entre nessa de mostrar que você é o melhor, o mais rápido, o mais tudo no trânsito ou numa viagem em grupo. Seja apenas o mais inteligente. Só quem realmente se interessa em saber se você anda muito rápido é o policial de trânsito e as câmeras do radar. Quem erra mais facilmente é aquele que acha pilotar muito bem. E lembre-se, ao trafegar com a sua moto, além de prudência, um pouco de medo sempre ajuda. Pilotar uma motocicleta é tudo de bom. Diferentemente do carro, a segurança da moto é ativa e depende de você. Esteja sempre atento e devidamente equipado. Você quer manter a sua Honda sempre perfeita? Quem quer curtir sua Honda por completo e aproveitar toda a sua potência, não deixa de fazer a manutenção preventiva. E não coloca qualquer produto em sua motocicleta, hein? É por isso mesmo que nesse momento você tem que exigir Pro Honda. Uma linha de fluidos e lubrificantes feita exclusivamente para que a sua moto rode sempre com o que tem de melhor e mais avançado, a tecnologia Honda. Vou dar um exemplo de como é importante fazer a manutenção em dia e escolher os produtos certos. Óleo Pro Honda 10W30. Um lubrificante semissintético formulado com óleos selecionados e aditivos exclusivos. Além de melhorar o desempenho, protege o motor, a transmissão e a embreagem nas mais diversas condições de uso, porque garante uma rápida fluidez em baixas temperaturas, o que é muito importante no momento da partida, e grande resistência às altas temperaturas, protegendo o motor contra o desgaste prematuro. Esse é o momento mais aguardado na nossa programação, a galeria de fotos. Isso porque aqui é o único lugar da TV e da internet onde você poderá aparecer com a sua moto. Lembrando que damos preferência pelas fotos no formato horizontal, que é o formato da sua telinha. Vira o celular! Outra coisa bacana é nomear o arquivo da foto com o nome da pessoa que lá está. Assim nos ajuda a não perdê-la por aqui, porque são muitas fotos. Será então que hoje é o seu dia de aparecer na nossa galeria? Vamos conferir, hein? A Cláudia e o Márcio, de Tutinga, Minas Gerais, com a Honda CB500F, no encontro de motos de Mariana, em Minas Gerais. O João Pedro, de Estremoz, Rio Grande do Norte, neste rolê pelas praias do Rio Grande do Norte, com a sua Honda Falcon. A Érica com o Adriano de Amparo, São Paulo, com a Honda CB500X, neste passeio até Serra Negra, em São Paulo. E essa patotinha apaixonada por motos também faz forte presença no Momento Moto Kids,
Em seguida, qual será o bicho de estimação do dia no momento Moto Pets? É, aguardamos a foto do seu amigão em cima da moto. Confira aí. A Júlia, de São Paulo, capital, curtindo a Honda NC750, utilizada como viatura de escolta do 8º Batalhão de Polícia do Exército. Abraços a todos os meus amigos daí, viu? O Gabriel Kenji, de Brasília, Distrito Federal, muito à vontade depois de ter ficado preso no Mataburro com a Honda CRF do papai Milton Watanabe. E o Murilo, de Guarulhos, São Paulo, a bordo da Suzuki Bandit, do titio Diego, ele que adora as motocas. E o nosso amiguinho de hoje, no Momento Motopets, é o gatão Guizinho, do Vinícius Balgarten, de Boa Vista do Incra, no Rio Grande do Sul. Aproveite então e envie suas fotos, que semana que vem tem mais, hein? Agora, atente a nossa dica de segurança. Siga a gente e não se acidente. Para a maioria dos motoristas, você é invisível. Nunca faça movimentos imaginando que o motorista está lhe vendo. Estatísticas comprovam que ao fazer uma conversão, os motoristas de carros procuram sempre outro carro e nunca uma moto. Então, o conselho mais importante, faça-se ver. Trafegue sempre de farol aceso, coloque seu farol nos retrovisores dos carros, lampeje se necessário e vista sempre roupas e capacetes claros. E entenda, as motos não fazem parte do mundo de quem só anda de carro. Pilotar uma motocicleta é tudo de bom. Diferentemente do carro, a segurança da moto é ativa e depende de você. Esteja sempre atento e devidamente equipado. Essa Africa Twin DCT foi produzida em Manaus. Sim, a lenda do deserto agora é montada aqui mesmo no Brasil. Seu moderno motor bicilíndrico paralelo de 1.084 cm³ tem versões com câmbio manual ou com exclusivo DCT, onde você pode usar o modo automático ou trocar as marchas igual aos carros esportivos. Seu equilíbrio entre on e off-road é o melhor da categoria. Perfeito para longas viagens em qualquer terreno. Sem falar da conectividade. Não importa seu tipo de smartphone. Subiu na moto, conectou, partiu. Na versão Adventure Sports, a suspensão eletrônica Showa Eera é item de segurança e ideal para pilotagens mais agressivas. Nas lojas Dream, você encontra sua linha completa de acessórios originais. A melhor moto da categoria lhe aguarda para um test ride em uma loja Honda Dream. Africa Twin, quem pilota uma vez, não larga mais. Das rodovias brasileiras estão em más condições de conservação. E em um país de dimensões continentais, há milhares de quilômetros de estradas de terra a serem encaradas e desbravadas. Hoje, as Big Trails são capazes de enfrentar qualquer tipo de desafio e terreno. Mas e os pilotos? Eles estão preparados para extrair tudo que essas motos podem oferecer? Mas só dá para ter novas experiências e conhecer lugares incríveis se você, motociclista, souber dominar a fera. E para esta missão, nós usaremos a novíssima F900 GS.
ela está mais bonita, mais leve, mais tecnológica e também mais potente. E eu vou aproveitar também todos os conhecimentos técnicos do Aloysio Frazão, que ele é instrutor de pilotagem da BMW do Brasil. Frazão, como é que o motociclista deve se comportar em subidas e descidas na terra? Vamos lá, Aldo. É super importante que o nosso corpo se movimente nas subidas e descidas, porque o movimento do nosso corpo influencia enormemente na nossa capacidade de subir e descer. Então, se a gente pilota normalmente de pé na moto, sobre as pedaleiras, no off-road, numa subida, naturalmente a gente leva o corpo um pouco mais para frente. Na descida, a gente leva o corpo mais para trás. Aliás, isso é muito legal da nova 900 GS, porque por ela não ter aquele degrau no banco do garupa, isso permite que a nossa movimentação na moto aconteça de maneira melhor. A mesma coisa o tanque, que essa transição entre banco e tanque ficou muito mais suave nessa moto e isso permite nossa melhor movimentação. Quais as vantagens de se pilotar de pé na F900? A gente tem basicamente 5 pontos principais e positivos de se pilotar de pé. Primeiro, a gente consegue ter uma visão melhor quando a gente está de pé nas pedaleiras, e no off-road isso é sempre bem-vindo. Segundo ponto, quando a gente está de pé nas pedaleiras, a gente também tem mais amortecimento. Nossas pernas ajudam o amortecimento da moto. Terceiro, a gente deixa a moto mais solta, mais desconectada da gente. Então, qualquer mexida que a moto der, a gente compensa com a movimentação do corpo. Quarto, a gente consegue fazer um melhor contrapeso, que são aquelas curvas onde a moto deita e o piloto segue na perpendicular. E o último ponto é a refrigeração, que como no off-road a gente pilota de maneira mais lenta, qualquer vento que bata no corpo, isso dá mais durabilidade para a gente, mais fôlego para a gente durar o dia inteiro pilotando. Frazão, você abordou a técnica do contrapeso. Queria que você falasse, explicasse um pouco mais. Aldo, é a técnica mais importante, na minha opinião, do off-road. Uma moto na perpendicular, reta, ela não pesa quase nada. Eu estou segurando essa moto com dois dedos. Só que quando a gente começa a inclinar a moto, aí ela pesa cada vez mais. E como no off-road a gente pilota bem lento algumas oportunidades e a gente precisa fazer curvas com a moto bem inclinada, a moto tem uma tendência de querer cair. Então o contrapeso evita que a moto tombe porque a gente equilibra as forças. A moto está inclinada para um lado, o nosso corpo para o outro, a gente está com o nosso centro de massa equilibrado. Frenagem de emergência na terra com baixa aderência. E aí, Frazão, como é que a gente faz? Aldo, primeira coisa, confiar no ABS. Porque a tecnologia do sistema de ABS evoluiu muito nos últimos anos. Aliás, a BMW foi a primeira marca que introduziu esse sistema nas suas motos. E se a gente tiver no modo Enduro ou Enduro Pro, esses modos de pilotagem mudam configurações super importantes para quando a gente está pilotando na terra. Muita gente pensa que quando a gente está no off-road, a gente não deve frear com o freio dianteiro. Deve sim, é ele que faz o maior e melhor trabalho para uma frenagem rápida e curta. Então, confiar no ABS, posicionar o corpo para trás e, obviamente, melhorar a técnica de pilotagem, porque isso facilita e encurta nossas distâncias totais de frenagem. Muita gente acha que a moto capota se freia dianteiro. Não capota, né, Frazão? Absolutamente não. Não essas motos, não a BMW, com essa tecnologia de ABS. Frazão, como você definiria um bom piloto numa viagem que tem bastante off-road? Bom, o bom piloto, ele só fica de pé quando precisa. Então, estrada lisa, estrada de terra tranquila, ele pode sentar e descansar. Mas quando chega a buraqueira, a erosão, a pedra, o galho, ele se levanta na moto e se prepara para o que está por vir. Já o piloto com menos técnica e mais inseguro, quando a estrada está toda boa, lisinha, ele fica de pé de maneira confiante. Só que quando chega o buraco, a pedra, o galho, ele senta na moto e abre os pés. Essa é a diferença do piloto preparado e para o piloto com menos técnica. É por isso que eu sempre digo, senta quando puder, levanta quando precisar. Além dessas dicas do Frazão, eu dou mais uma. Faça cursos de pilotagem on e off-road. Você vai rodar com mais segurança e vai dominar melhor a sua moto.
Frazão, essas motos aqui foram feitas para longas viagens, grandes aventuras. Uhum. Eu queria que você desse dicas de manutenção para quem vai e para quem vai voltar numa expedição ou quem vai fazer um off-road. Bom, elas já estão prontas para aventura e prontas para criar grandes memórias. Poucas coisas a gente precisa fazer. Se for o caso, eu investiria num pneu off-road, porque com o pneu off-road você tem mais tração de aceleração e mais capacidade de frenagem. Eu diminuiria um pouco da calibragem, porque a gente tem mais superfície de contato no solo e a moto fica menos arisca. Na 900, que é uma moto com transmissão de corrente, verificaria a folga da corrente e, voltando para casa, é só bater uma água e ficar pronto para a próxima. Pilote sempre com responsabilidade e segurança. E eu sou Aldo Tizzani e semana que vem eu volto com mais novidades sobre o mundo das duas rodas, só aqui no Momento Moto. É, chegamos ao final de mais outro programa. Se você perder qualquer uma de nossas matérias, não tem problema. Você também poderá nos acompanhar lá no nosso canal no YouTube. Basta digitar Momento Moto. Aproveita, vai, segue a gente por lá se inscrevendo no canal e ative o sininho para não perder nenhuma das nossas postagens. E aproveita agora que você está aí com o seu celular na mão e me procura lá no Instagram. Digite Dino Momento Moto, Dino com dois N's. Me mande as suas sugestões, o que achou do programa. E por lá é sempre fácil acompanhar o meu dia a dia e ainda falar comigo. Ah, estamos também no TikTok e podemos também interagir por lá. Procure por Dino Benzatti e passe a me seguir. Pois afinal você já sabe, o seu melhor momento é você de moto. Pilote na paz e até a próxima semana aqui na nossa garagem Momento Moto e desde já nas nossas redes sociais. E não esqueça, o papo no nosso podcast na garagem Momento Moto com Ricardo Ventura continua na íntegra no nosso YouTube Momento Moto. Não deixe de assistir porque está muito bacana. E até o próximo domingo.